Se essa rua, se essa rua fosse minha, eu mandava. Tô com frio, mãezinha, tô com frio, mãezinha. Eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhantes. Para o meu amor passar. Nessa rua, tem um bosque. Dorme, neném, que eu tenho que fazer. Vou lavar, vou engomar. Para, Jean, assim não. Camisinha pra você. Dorme, nenê, ó, a bagunça desse quarto. A avó tem o que fazer. Olha a bagunça deste quarto. Canta, Carol. Canta, Carol. Não, não, assim não. Vamos. Cante, Carol, cante.